Podemos ficar assentados, meus irmãos e minhas irmãs aqui presentes, você que nos acompanha aí do outro lado da tela, você que está aí nos acompanhando pela Igreja na Mídia, pelo meu canal Vida Plena, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje essa palavra, meu irmão e minha irmã, ela vem falar sobre a condição de interesse pela conversão. É claro que Jesus aqui, quando ele fala desse banquete feito em primeiro lugar àqueles a que ele convidou por primeiro, o rei convidou, aquele senhor rico convidou, era o povo de Israel. O Senhor primeiro chamou esse povo para que eles pudessem estar com ele, pudessem participar da alegria do reino. Afinal, essa era a vocação do povo de Israel. O povo de Israel foi um povo escolhido dentre tantos povos, liberto da escravidão. O Senhor os guiou para que eles pudessem alcançar a terra prometida por Deus e formassem uma nação de verdadeiros adoradores. Sim, era assim que o Senhor queria, é assim que Israel se prometeu ao Senhor. Um farol para as nações, um luzeiro, uma luz que iria guiar os povos para a santidade e o reino de Deus. Um sacerdócio régio, uma nação santa. Esse, meu irmão e minha irmã, era o desejo de Deus e era a promessa de Israel para Deus. Hoje, quando essa leitura do Evangelho nos apresenta esse homem que deu esse grande banquete e as pessoas não tinham tempo para ir, é Israel que não quis aceitar o convite de Deus em Jesus Cristo. Sim, eles estavam tão engendrados, tão enraizados nas suas leis criadas fora dos mandamentos do Senhor. A religião era tão arraigada em leis, mandatos e normas que eles não queriam reconhecer a salvação de Deus. Veja que o Evangelho fala que um homem deu um grande banquete, chamou os convidados. Olha só, haviam convidados. E cada um foi dando uma desculpa. Ah, eu comprei uma junta de bois, eu comprei um campo, eu me casei, eu estou doente, eu tenho que fazer isso, fazer aquilo outro. Sempre uma desculpa. Isso aqui também serve para mim e para a sua vida, meu irmão e minha irmã. Esse é um contexto maior, é claro, mas isso aqui também nos serve para que nós entendamos o que é prioritário em nossa vida. Quando tantas vezes nós nos vemos distraídos por coisas que nós consideramos mais importantes. Quando o Senhor nos chama à comunhão com Ele na oração e tantas vezes nos vemos presos aos nossos afazeres. Existe um defeito muito grande desse mundo de hoje, não estou falando de uma geração mais nova ou mais velha, não, é de todos. É uma tentação gigantesca no coração humano. Chama-se procrastinação. Já ouviu falar nessa palavra? Procrastinar. Deixar para outra hora. É. Vamos tentar repetir essa palavra, gente? Vamos ver se vocês dão conta. Vamos lá. Você que está em casa também aí, ó. Vamos lá. Procrastinação. Fala vocês. Um, dois e. Ó, oh, falou bonito. É. Vocês estão sabendo. Vamos mais alto agora. Um, dois e. Procrastinação.
mais ou menos. Tá bom, tá bom. É uma palavra difícil, né? É. Procrastinar quer dizer deixar para depois, deixar para outra hora. E assim você vai engolindo o seu tempo, você vai deixando coisas importantes para depois. Você acha que não precisa ir à missa agora, ir à igreja agora, eu não preciso adorar agora, eu não preciso rezar agora. Ei, gente, tem muita gente aí fora que é assim. Tenha certeza de que isso é uma das causas da falta de sucesso na vida. É quando nós deixamos para outra hora, esquecemos que devemos consertar isso, fazer aquilo, construir isso, e isso precisa de tempo, dedicação, força, coragem, vontade. Sim? Nós precisamos entender que se nós queremos uma vida de acordo com os nossos desejos interiores e até com a nossa mentalidade, nós precisamos ir, dar um passo, dar o primeiro passo, utilizar de todos os nossos esforços. Aqui, eles não queriam. O Senhor chamou, arrumaram desculpas, não queriam compromisso. Por isso mesmo o Senhor, ele falou: olha, já que eles não quiseram vir, chamem os outros, aqueles que são considerados pequenos, deixados de lado, que ninguém quer saber deles, chame-os para virem banquetear comigo. Sim, e foram. É exatamente isso que aconteceu na vida de Israel. O povo judeu não aceitou Jesus. Então o convite agora é estendido a todos. Todos nós, filhos de Abraão, todos nós que cremos, todos nós que professamos a nossa fé, nós podemos sentar à mesa com o Senhor. Por isso ele começa esse evangelho dizendo: feliz é aquele que come o pão no reino de Deus. Ou seja, feliz é você quando você se salva, quando você encontra a misericórdia de Deus, quando você pode dizer agora: eu estou na comunhão daqueles que amam o Senhor. Querido, querida, na vida, deixar para depois a conversão que eu devo fazer hoje só nos atrapalha. Urge converter-se. Urge atender o convite do Senhor. Não fique fazendo da sua vida como uma lesma faz da sua vida. Não fique dando passinhos tão pouquinhos. Decida o seu caminho. Converta-se agora. Proponha-se a conversão. Senhor, eu quero mudar a minha vida. Você sabe que você tem coisas que precisam ser mudadas aí no seu jeito de pensar, no seu jeito de sentir, na sua forma de agir. É agora, deixa para depois não. Quem é dona de casa ou dono de casa sabe muito bem que ficar deixando para lavar vasilha depois vai dar um problema, não vai? O trabalho é redobrado, né? Deixa lá as panelas do café da manhã, do almoço e da janta para outro dia. Não vai limpar, não. Não vai cuidar, não. Não vai zelar da sua pia, não. Ela não se limpa sozinha. O fogão não se limpa sozinho. Ah, eu vou deixar esse gás, tá, ainda tem um restinho ainda. Aí te pega de surpresa. É assim a vida. Aí você olha para aquele tanto de coisa e fala: pelo amor de Deus, olha aqui, devia ter limpado isso aqui ontem. Agora é uma correria. É, esse é o mal daqueles que não querem cuidar da própria alma e ficam deixando para depois aquilo que se deve fazer hoje. Atenda o convite do Senhor. Converta-se hoje. Lava essa vasilha agora. Sim, cria coragem. Tenha vontade, se esforce.
Depois do esforço, o esforço é difícil, depois dele as coisas acontecem. O resto vem por acréscimo. O difícil da caminhada é o primeiro passo. Depois que você está nela, você vai para frente. Meu irmão e minha irmã, é querer, é desejar, é se interessar, é colocar opções na escala de valores da minha vida. Quem está em primeiro lugar nos meus interesses? O que é mais importante para mim? Também. Tá bom. A palavra do Senhor na primeira leitura vai dizer para nós, São Paulo escrevendo aos Filipenses de uma maneira tão bela: olha, Cristo, ele se fez servo, ele se humilhou, cumpriu bem a sua missão e ele aceitou vir na nossa condição humana, apesar de ser de condição divina. Ele se fez um de nós. Ele não quis se fazer igual a Deus, não quis usar do seu poder. Veja só que Jesus teve todas as tentações possíveis para poder usar o poder dele, quando ele era humilhado, machucado, maltratado, quando o expulsaram da sinagoga, quando perseguiram-no, quando falaram coisas que ele não tinha feito. Jesus todo o tempo sofreu na mão das pessoas. Jesus padeceu tantas humilhações, principalmente nos seus últimos momentos de vida. Mas ele nunca usurpou da condição de ser igual a Deus. Ele se fez um de nós, menos no pecado. Se fez um de nós e foi fiel ao Senhor. Ele foi fiel à missão que o Pai lhe concedeu. E ele não procrastinou, ele não deixou para depois. Ele fez o bem na hora de fazer o bem. Ele preparou o reino de Deus no momento certo. E é por isso que São Paulo diz aos Filipenses com toda beleza aquilo que nós dissemos aqui no ato penitencial: por ter sido fiel, por ser tão notável na sua fidelidade, Deus o exaltou. E seu nome está acima de todo nome. E ao nome de Jesus, todo joelho se prostre no céu, na terra e debaixo dela. E toda língua proclame: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Vamos repetir? Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Vamos pedir ao Senhor essa graça. Vamos pedir ao Senhor que nós sejamos pessoas dedicadas, tanto nas coisas do nosso dia a dia, na nossa vida comum, espiritual também. Reze sempre. Peça ao Senhor que te dê coragem quando a preguiça tomar conta. É. Peça ao Senhor que te dê vontade, que te dê interesse e desejo de lutar. Mesmo que tudo seja cansativo, não se canse, não pare, continue lutando. Peça a força de Deus e você a terá, mas tem que pedir, tem que ir atrás, tem que responder ao convite do Senhor. Que a alegria de Deus seja a sua alegria, meu irmão e minha irmã. Que a graça de Deus opere sempre na sua vida. Nunca deixe para depois as coisas que precisam hoje serem realizadas. Que o Pai Eterno, na sua infinita misericórdia, Ele que exaltou o Seu Filho, cujo nome está acima de todo nome, também exalte Seus filhos amados, a cada um de nós, para que vivamos segundo a Sua vontade e mereçamos bênçãos sobre bênçãos e graças sobre graças em nossas vidas. Mãe amada, Mãe do Belo Amor, Mãe do Perpétuo Socorro, rogai por nós. Amém? Que assim seja.